Estamos analisando o Código Civil, agora no artigo 101. Passamos a leitura do artigo e em seguida os comentários. Artigo 101. Os bens públicos dominicais podem ser alienados, observadas as exigências da lei. Então aqui estamos tratando de um tipo de bem público, que são os bens públicos dominicais. Bens públicos são aqueles bens que pertencem às pessoas jurídicas de direito público interno, seja ela a União, Estado, município, distrito federal, autarquias, entidades públicas, etc. Então, bens públicos são esses bens pertencentes às pessoas jurídicas de direito público interno. E esses bens públicos se dividem entre bens de uso comum do povo, bens de uso especial e bens dominicais. Bens de uso comum do povo são, por exemplo, rios, mares, tudo aquilo que pode ser utilizado pelo povo sem autorização prévia, né? ruas, praças. O bem de uso especial é aquele que tem uma destinação específica para um serviço prestado pelo Estado, né? no caso aqui, é, tanto também das autarquias, etc. Enquanto que os bens dominicais são patrimônio dessas pessoas jurídicas de jurídica e direito público é, interno, né? que tem um, obje um, um objetivo não definido propriamente como os bens de uso especial. Simplesmente são parte da propriedade das pessoas jurídicas de direito público. Né? É, ou seja, então esses bens dominicais eles não têm uma finalidade específica e por isso mesmo é que eles podem ser alienados enquanto que os bens de uso comum e os bens de uso especial não podem ser alienados os bens dominicais podem ser alienados desde que sejam observadas as exigências da lei ou seja se um, uma, um poder público quiser vender é, fazer algum tipo de Relação jurídica eh, privada com os bens públicos dominicais é possível, né? uma vez que há aqui autorização expressa da lei. Né? Importante dizer que o modo dessa alienação dos bens dominicais é um modo diferente. Né? Por se tratar de um bem público, né? e apesar de não estar é, afetado a um, a um tipo de serviço público específico, né? a alienação desse bem dominical, desse bem público dominical, deverá observar é, uma forma pública Transparente, né? afinal envolve o dinheiro público. Né? Normalmente, aqui os bens públicos dominicais eles apresentam a estrutura de um leilão, né? e onde vai se buscar, aí, através também de um processo licitatório, né? uma proposta mais vantajosa para é, esse bem, propriamente. Né? Então, não pode se confundir é, alienar com a concessão de uso de bem público. Né? A concessão de uso de bem público é uma medida especial criada sem que se transfira a titularidade, né? Conceder uma coisa, né? alienar outra. Alienar se transfere a propriedade, né? Esse bem público dominical, ele vai deixar de pertencer à pessoa jurídica de direito público e passar a pertencer a outra pessoa, normalmente a é pessoa jurídica de direito público privado, né? Então, um exemplo claro, né? Por exemplo, existe um terreno e esse terreno pertence ao município. Então, o prefeito, né, ele decide através aí é, das exigências da lei, né, observando isso, decide alienar esse, esse terreno, ou seja, decide vender esse terreno para pegar o dinheiro para costear as despesas do município. Então ele pode fazer isso com os bens públicos dominicais, uma vez que esse terreno, ele não tinha propriamente aí uma destinação específica, não tinha nenhum fina, nenhuma finalidade determinada, né. É ao contrário, e é diferente, né, no caso do bem público de uso especial, por exemplo, que já tem uma destinação. Né? Seria, por exemplo, aí um terreno que está destinado a, a se tornar um hospital, por exemplo. Ou mesmo o próprio terreno de uma escola pública que já está construída, o próprio prédio da escola já, que já está construído em funcionamento, ele já tem um uso especial determinado. Então é isso. Esse é o artigo 101, estabelecendo que os bens públicos dominicais podem ser alienados desde que observados as exigências da lei Propriamente. Né? Inclusive é importante dizer que temos o enunciado do STJ 103. Esse enunciado do STJ, né, da súmula do STJ, diz o seguinte: incluem-se entre os imóveis funcionais que podem ser vendidos ou administrados pelas forças armadas e ocupados pelos servidores civis. É, então, os bens americais incluem-se entre os imóveis funcionais é, que podem ser vendidos ou administrados. Aí, pelas suas armadas e ocupados né, pelos servidores civis. Então, esse é o artigo 101 é, do Código Civil.